agora aqui no programa conosco, Flávio Boabide. Flávio é de Santa Catarina, representante da SP para toda a América Latina. A SP é a entidade que regulamenta o circuito mundial de surf. E eu vou perguntar para o Flávio, qual a importância da alternativa Surf International, na sua opinião? Bom, na minha opinião, a cidade do Rio de Janeiro, ela, como representa uma das maiores cidades da América Latina e uma das maiores do mundo, para a SP é importante uma cidade desse tamanho e tão bonita, uma cidade tão importante, ser sede de um campeonato mundial. Para o surf isso é importante, para a SP isso é importante e para a própria cidade do Rio de Janeiro é muito importante ser sede, e nós pretendemos mantê-la como sede de um campeonato mundial da SP. Bacana. Agora, Flávio, como é que você analisa assim, a evolução da representação da SP aqui na América Latina, através de vocês, né? Você, Renato, pessoal lá no Sul batalhando, nesses últimos 3, 4 anos? Bom, antes de sermos representantes e estarmos em Santa Catarina, nós somos representantes brasileiros. E a nível nacional para nível internacional, nós evoluímos em vários itens. Como que, principalmente de 86 para 88, nós partimos de um campeonato mundial para 4 para o ano que vem. E a nível de julgamento de juízes, nós estabelecemos 2 juízes dentro do quadro de árbitros internacional, viajando pelo mundo inteiro como juízes internacionais. Isso, direta ou indiretamente, vai ajudar em muito os surfistas brasileiros. Isso é verdade, é o Jordão e o Xande, né? Exatamente, exatamente. Agora vem cá, me responde mais uma coisinha. Quais os planos para a SP, América Latina, Mundial, para o ano que vem? Bom, o que a SP pretende é estabelecer e desenvolver um circuito Pro-Am no Brasil e na América Latina. Já estamos fazendo contatos com Uruguai, Argentina, Peru e outros países da América Latina, inclusive podemos até estender esses limites ao México, para que possamos desenvolver, não só no Brasil, mas também na América Latina, eventos de altíssimo nível, como tem sido já realizados no Brasil. Falou então, Flávio, brigadão, valeu tua presença aí no Realce, e eu queria desejar muito sucesso aí para as realizações da SP, lógico, a gente depende disso, e eu queria te convidar para ver um trailer do Hang Loose Pro Contest, que aconteceu semana passada lá na Joaquina, onde você foi inclusive diretor de prova. Nós vamos ver algumas imagenzinhas para o pessoal ter noção do que vem aí na nossa cobertura do Hang Loose. Um abraço. Um abração a todos e contamos com vocês aqui na Alternativa e em todos os campeonatos do circuito. Valeu. Vamos dar uma olhada então nessas cenas do Hang Loose em primeira mão para vocês.